Então aqui é a pousada Camp Canyons, super indico, super recomendo. Tem umas redes aqui interessantes, muito gostoso no final da tarde. Ali é a cozinha no fundo, aqui uma área super gostosa. Uma visão aqui. Eu achei muito interessante esse mapa ilustrativo. Aqui tem um outro, ó, tem ali a cozinha, o café da manhã. Essa visão deliciosa. E esse mapa aqui dá um panorama geral da Serra da Canastra. Inclusive, foi por ele que ontem eu vi a nascente do Rio São Francisco, que está muito próximo aqui. Nós vamos lá. Bebê da minha Bel. E aqui o café da manhã da pousada do Quênia. Aqui é a pousada. Então tem essa área aqui, que é a área do fundo. Nós seríamos passando aí, com uma bela vista. Provavelmente hoje vai ter um belo pôr do sol aqui. Então vamos dar uma olhada aqui no camping.